estudar o código de 50 vidas. É fácil, mas primeira vez jogando, né? Então vamos lá. Agora não sei se eu minimizar aqui vai travar o jogo, cara. Caralho, já travou meu celular aqui, mano. Pera aí. Minimizar aqui, vamos ver. Vamos ver se vai afetar o jogo. Não afetou, beleza. Aí, a preocupação é afetar o jogo. Vamos ver como é que ela voa aqui. Pera aí, nossa, aí que diferença. Ah, dá pra você voar a fase inteira, ó. Da hora. Que bosta, meu Deus, pá. Olha que da hora. Não vou pegar os bônus, não. Só vou voar aqui, só pra me ver. Ah, da hora, mano. Aí, vamos jogar, depois eu pego os bônus. Só pra conhecer o jogo. É bom que ela destrói o statuzinho, tá? Tá fazendo. Tá no lugar do Kong, né? Do Donkey Kong. Aí, ó. Ó, dá uns bugzinhos aqui no controle, ó. Não é normal. Tudo, amigo, boa noite, cara. Seja bem-vindo aí. Jogando aqui pela primeira vez essa ROM aqui, essa hack aqui. Vamos ver se é da hora. Cara, o legal é que dá pra você voar com ela aqui, mano. Top demais o negócio, ó. Vamos ver se o jogo não tá bugado mais pro final, né? Meu Deus, de ficar bugado no final do jogo, vamos lá. Esse jogo não fica bugado, cara. Compensa mais jogar essa hacker ROM do que o original. Porque as mesmas fases, não muda nada. A diferença é que você está com a Dixie, né? Fica até mais rápido. Dá até para tentar zerar mais rápido. De olho no celular aqui, no meu chat. Ah, não vai afetar em nada aqui, beleza. Vamos lá. E pula é mais alto também. Ó. Ó, até aqui dá uns bugzinhos no pulo, ó. Ó lá. Vantagem é essa, você pode voar com ela, ó. É, dá uns bugzinhos no pulo só, mas por enquanto tá normal. É o nome do título da live, Danilo. Dixie, como é que é? Dixie Kong Country. Esse que é o título do jogo. É o mesmo título da live. Vamos
Tô gostando. É, jogo fica até mais rápido com ela, ó. Ó, tem que dar um bugzinho aqui no pulo só. Eu gostei. O problema é que aqui você não consegue pegar os cachos de banana, ó. Tá na fase, entendeu? Com o DK você conseguia pegar os cachos de banana, com ela já não dá. Esse que é o problema. Mas também não ajuda em nada, não vai afetar em nada também. Cachos de banana. Depois eu volto a pegar os bônus que eu esqueci. Bom que vai chegar em algumas partes que dá pra você voar, mano. Pra você planar, na verdade, com ela. É até mais fácil. As fases do gelo. Oi, meu amor. Meu amor tá na live também aqui. Obrigado pela presença, eu te amo. O que é foda? Você vai perder todos os cachos de banana, mas também. Toma, água chique, hein? Tô entrando aqui nessas partes aqui, nem preciso. Perdendo tempo só aqui. Nem preciso entrar nada aqui. Muito fácil, assim, nem precisa de vida nada. O analógico do meu controle não tá funcionando. Ó, tem que dar uns bugzinhos, ó, só no direcional, ó, tá dando erro, tá estranho só. Mas por enquanto tá de boa. Ó, não sei se é o sprite do jogo, ó, o sprite dele aqui, ó, tá vendo? Você aperta pra cima até que não vai, ó. Mas é marrom também, tem que ver, logo logo pode ser que corrija esses bugs também. Ó, tá vendo? Ó, você não consegue apertar dois botões ao mesmo tempo, tem que ser só um. Sem pressa, sem pressa. Vamos ver em cima dos outros animais, né? Sem ele, sem o peixe, ó, fica mais fluido. É isso, sem o peixe fica mais fluido. É, Danilo, facilita bastante, cara. Ela facilita bastante nessas partes assim. Olha, ela é bem mais tranquila. Eu prefiro ela pra jogar, né? Vamos pegar o atalho aqui. Pra não perder tempo. Ó. Essas partes é bem melhor, cara. Vamos pegar o bônus aqui. Ó, bom que pode voar, ó. Você não tem tempo de perder, mano. Ai, não! Ô, caramba! Aí! Não.
pra que pegar? Não precisa, mano. Ai, perdi ela. Vai jogar com o Didi agora. Mira que boa também. Vou pegar esse atalho aqui. Ai, caramba. Zoou o bagulho aqui, mano. Pera aí. Fala que você tá bugado o direcional. Ó, tá vendo, ó? Isso aqui que tá dando erro. Ó, tá dando erro. O que é que eu vou fazer, mano? Acho que eu vou jogar no teclado. Pera aí. Vamos ver se é o teclado, se é o jogo mesmo. Pera aí. Vamos ver se é o teclado. Já vai dar uma travadinha aí, mas não tem problema. Start Z, X, GH. Boa. Vamos ver. Aí. Vamos jogar no teclado agora. Agora o bicho pega. Agora vai ser mais difícil ainda. Jogar no teclado é mais embaçado. Vamos ver. Se é o teclado ou se é o meu controle. Ah, é o meu controle, mano. Acho que o controle que tá zoado. Vamos de novo. Eu vou jogar no teclado, né? Não tô acostumado. Perdi o costume, na verdade. Aí, boa. Deixa o like, hein? Tô entrando, deixa o like, mano. Sacanagem. Sacanagem, mano. Aí, vamos trocar, vamos jogar com ela. E no teclado, hein? Jogar no teclado, porque meu controle não tá bom. O controle tá ruim também, já tá ficando ruim esse controle também já. Aí fica difícil. Nossa, o pulo dela, cara. Peraí. Olha o pulo dela, a altura que tá o pulo dela. Ó. Ei, que da hora. Deixa eu fazer um negócio aqui. Calma aí. Se vai atrapalhar eu jogar aqui. Aumentei a tela um pouco. Vamos ver. Olha, mano, o poder é muito maior. Cara, fica muito mais de boa jogar com ela. Ó, o tamanho do ponto. Ó, o produto. Meu controle mesmo tá zoado. Eu dei quase 50 vidas, nem precisava pegar essas coisas aqui, ó. Acho que é bem mais de boa jogar com ela, é. Olha só que da hora, mano, gostei. Vou começar a jogar essa ROM de original. Tá de que ser muito melhor. Ô Jean, boa noite, cara. Seja bem-vindo. Obrigadão pelo apoio aí. Gostei dessa ROM, mano. Começar a jogar. Pesquisar mais hack aqui. Donkey Kong. Ai, não vi. Eu não vi esse aqui. Thank you.
Ih, caiu. Vamos ver se com ela dá pra pular direto. Um Didi dá. Deixa eu trocar, peraí. Um Didi, se você pegar o frame certinho, você consegue pular. Vamos ver se consigo. Aí, o Didi dá pra fazer isso. Com ela achei que dava também. Bom, pelo menos eu sei que o caramba, não tá bugado o direcional, não era meu controle mesmo que tava ruim. O controle que tá ruim, então. Era bom com o sapo aqui, né? Ó, e que era bom com o sapo, mas tá bom. Dá pra pular direto aqui, ó. Quase caí. Mais fácil. Ah, não. Não. Nossa, que bugada que é aqui. Vantagem que ele é rápido. Ai, que bosta, quase. Puta, quase perdi. Percebi que não canta a musiquinha quando você passa. Percebi isso aí também. Isso, Danilo. As fases não muda não. Só muda o macaco só. E quando você passa de fase não tem aquela musiquinha. Quando você passa de fase. Mas é a mesma coisa por enquanto. É a mesma coisa, as fases, só muda a mesma. Ah, esqueci, mano, peraí. Vamos ver se vai dar, se vai estar só pra voltar. Ah, dá. Ainda vou trazer umas outras hacks também aqui. Caramba, quase. Querendo trazer outros hacks, vamos lá. Vamos ver. Umas 3, 4 hacks que eu vi aí. Devagarzinho eu vou trazendo. Esse aqui que você não pode perder.
ratinho tá bugado, mano. Impressão minha. Eu não vi. Eu também nem preciso também. Olha que zoada, mano. Que zoada que deu aqui. Ai não, nossa, eu odeio jogar com sapinho, mano. Muito ruim esse sapinho, velho. Ainda que eu peguei pra começar aqui, ó. Devagarzinho, pra não cair esse. Eu pego ele com power up a mais, mas puta, é muito ruim, mano. Melhor pra mim é o rinoceronte. Passei com ele ainda. Olha lá, não tem musiquinha quando você ganha. Eita, já perdi de cara já. Ai, cara. Eu gosto com muita dor na mão. Tem demais. Mas por enquanto tá de boa. Tá de boa por enquanto. Ah, mas eu prefiro jogar com os dois aqui com o Donk, não. Ai, caramba! Ah, isso que é foda, acostumado com o Donkey Kong aqui. Aí, ó. Era merda essa bola. Tá bom, vambora. Eu pego, vai. Tá no começo da fase mesmo. Eu e caramba. Dá umas travadinhas de vez em quando, mas normal. Ai, caramba. Ai,
pulo dela é muito maior. Ah, vamos pegar aqui no começo, vai. Depois eu volto a pegar no primeiro mundo lá que faltou. Aqui, ó. É, então, isso que eu tô pensando, Nilo. Aquelas partes que tem aqueles barril que pega fogo, dá pra você voar com ela. Não sei se eu vou conseguir chegar hoje até lá. Será que tá cedo ainda, mas acho que dá. Vamos ver se eu consigo, se eu chegar lá. É, dá pra tentar mesmo, esquema lá. O pulo dela é muito maior, mano. Ó, aqui nem precisa esperar a águia, vamos ver. Ó, era muito, o dom que já não dá. Eu nem preciso esperar a águia aqui nessa primeira parte. O pulo dela é muito mais alto. Eu gostei. Acho que a primeira fase eu não peguei os bônus. Mas eu volto lá. Ah, aqui já não dá. Esse esquema já não dá pra fazer, igual do primeiro. Esse já não dá pra fazer. Direto no, com o Donkey Kong dá. Com ela já não dá. Aqui, ó. Tem que esperar, não tem jeito. Ai, que bosta. Ela voou, mano. Mas com o Diddy dá. Vamos ver se com o Diddy dá pra fazer esse esquema. Vamos ver como ele dá. Aí, como ele dá. Com ela já não deu. Eu vou passar com a Alan, essa hack ROM aqui, se ele quiser jogar no canal dele. Ih, caramba. Ai, não. Bosta. Que bosta. Vou mandar no zap depois do Alan. Ele quer essa ROM pra ele. Eu já peguei esse bônus, não precisa mais. Esperar aqui. Pronto. Boa, mais uma fase para conta, hein? Espera, deixa eu mudar aqui, calma aí. Vamos pegar o bônus da primeira fase, que eu esqueci. Eu esqueci o bônus da primeira fase. Eu vi, eu recebi a notificação dele. Essa primeira aqui, ó. Vamos lá pegar o bônus aqui que eu esqueci. Já tinha pego. Aqui, ó. Aqui que eu não peguei.
É. Aí, essa mesmo. O resto acho que eu peguei tudo. Vamos dar uma olhada aqui. Já peguei tudo já. Já. Vamos ver das minas, acho que eu peguei também já. A fase das minas acho que eu peguei também. Pra confirmar, vai. Peguei. Peguei. É, essa. Eu gostei dessa hack. Já. Eu curti essa hack também, mano. Ela fica mais fluida com a Dixie nessa fase aqui. Ó, aqui ó, ó, você só voa, ó. Vamos aqui. Ó, se você perder, você só voa, ó. Tudo bem que você vai perder aqui, né? Lógico, mas. Mas assim, você joga ela só pra você fazer um teste. Aí depois você joga mais sério, entendeu? Ai, deixa eu dar um pause aqui rapidinho. Estão ligando no meu celular. Peraí, peraí. Deixa eu ver, acho que. Ah, é spam. Essa bosta aqui, cara. Pera aí. Era spam que tava ligando pra mim. Será que voltou o áudio? Acho que voltou. Ah, voltou. A gente acha uma coisa importante, não é? Caminho para cá, que tem um bônus bem aqui embaixo. Não pode perder esse bônus aqui, ó. Ei. Perder esse bônus aqui é uma luta para pegar depois. Tem mais um final ainda. Ah, não era para não ter pego. Puta bosta, mano. Puta que cagada, não era para ter pego. Nossa, não era pra ter pego, mano. Agora volta lá na continuação. Esses bônus só peçam pra atrapalhar a gente só. Nossa, que bosta, velho. Que merda, mano. Agora volta lá na continuação. Chega no último bloco você cai, quer ver? Olha, vai diminuindo, ó. Bom, não preciso desse negócio. Nossa, que raiva, mano. Vou voltar na continuação. Ah, não. Que estranho, velho. No original, volta na continuação. Estranho. Se fosse melhor ainda. Na ROM original, você volta na continuação quando pega esses bônus aqui. Estranho, hein. Não entendi essa. Beleza, vamos passar para mais uma fase para conta agora.
Lá em cima não é, lá em cima é. Fala. Não vou perder esse barril aqui. É o bônus aqui, ó. Opa! Vai lá, Danilo. Obrigadão pelo apoio aí, mano. Ai! Puta que cagada que eu fiz. Qualquer coisa, comenta da minha live lá, pô, lá. Fala que eu vou mandar a hack ROM pra ele no zap. Se ele quiser jogar um dia. Puta, era pra ter pego avestruz, velho. Até fácil. Fazer uma horinha de live só também. Ai! Não, caramba, quase cagada. Beleza, vamos salvar aqui, nem não salvei até agora. 20 meia hora de jogo. Cara, ela vai ser muito boa naquele bônus que você tem que voar na parte de baixo, velho. Nossa, lembrei desse. Caramba, lembrei desse bônus aqui, velho. Tem um bônus que você tem que voar lá na letra N. Lembrei disso, velho. Muito bom saber. O macaquinho lá que dá um pulo milimétrico. Vou matar todo mundo aqui, senão vai ter que pegar o bônus no começo. Aqui. Vamos lá. E agora tem que ir muito cuidado aqui. Ah, só foi falar. Não preciso perder ela aqui não. Boa. Vamos trocar aqui. Vou fazer o teste aqui agora, vamos ver. O macaquinho aqui, mano, só tem que dar um puta de um pulo, vamos ver. Ela só planar, ó. Ó, que da hora. Ó. Ai. Bosta, devia ter salvo, velho. Devia ter salvo save state ali. Puta merda, bosta. Como é que no teclado é embaçado? Mas agora que é fácil, eu já peguei da primeira passada. Da primeira. Ó, com ela você voa. Mas tem outro baú, tem outro baú aqui. Com ela você voa, fica mais fácil, mano. Então eu já pego aqui o meio da continuação. Tá? Aí, boa. Aí. Que problema, não? Aqui, ó. Boa.
aí, ó. Nossa, bem mais fácil com ela, mano. Bem mais tranquilo. Sai aqui que já deu erro aqui, mano. Agora aqui é bom ir com macaquinho. Ainda não. Vamos lá, vamos com calma. Ai, foda isso, mano. Pera aí, vamos voltar aqui e pegar um barril. Aqui, ó. Tô correndo já com ele, boa. Ah lá, sempre dá esse bug nessa parte, velho. Puta bosta, sempre dá esse bug, cara. Mas não tem barril, mano. Tem que achar um barril. Vamos voltar, a gente acha um barril sem perder. Caralho, sempre dá aquele bug, velho. Deve ter algum barril por aqui. Aí, vamos ver se a gente acha. Vamos tomar. Ai, que achei um. Vamos lá. Não pode perder, né? Já matei todo mundo, então não tem bicho aqui. Olha o salto que ela dá. Vamos ver. Aí. Aí, beleza. E tem o último lá. Consigo pular lá, né, mano? Muita calma nessa hora. Beleza, vamos lá agora. Último bônus. Aí, garotinho. Tá vendo? Não tem animaçãozinha quando você passa a fase. Um minutinho no céu. Ai, quase morri. Aqui só vem por baixo. Isso. Piranha aqui, boa. Ah, eu tenho que perder, não. Vamos ficar aqui. Vou voltar aqui ainda. Ai, que bosta. Cadê ele? Aí. Cara, tá zoado o bagulho aqui, mano. Pera aí. Vou sair tudo. Vou tudo brincar de novo. Tô zoado no celular aqui, mano. Também não faz tempo que eu não atualizo o YouTube aqui. Nossa, mano. Não tô no navegador, nada a ver. Pera aí, calma aí. Já vou passar, acho que só esse mundo, só pra encerrar.
Oi. Pera aí. Só um minutinho. Pera aí, só um minutinho. Vou fazer um negócio, um esquema aqui, pessoal. Pera aí. Beleza, voltamos. Agora, chefão. Deixa eu só fazer um esquema aqui. Antes de continuar, vem aqui, vou dar um oi na live do Alan. Peraí. Aí. E aqui tu não faz o giro já. Vamos ver agora aqui. Como que vai ser? Só um minutinho, pessoal. Beleza, vamos lá.
Eita! Com ele é outro padrão, ó. O furo dela é muito mais alto. Ai, caramba, perdi ela aqui. Ah, que bosta, mano. Perdi a Dixie. Que saco, velho. Aí, eu não perdi o bônus. Liga o ataque. Quase perdi o botão errado aqui. Puta, essa fase pra mim é uma das mais bonitas do jogo. Quero pegar ela aqui, mano. Isso é muito melhor. Aí, agora sim. Peraí, vai dar uma travadinha no jogo. Beleza. Ai, que saco. Puta, não tem perfeição, né, velho? Puta bosta. Nossa. Acho que eu já peguei o bônus, vambora. Ai, que bosta.
Aí, aqui tem uma coisa. Até o final. Isso. Aí, olha só. Ah, não pega peixe não. Boa. Mas tô gostando dessa hack aqui, mano. Ela é bem mais fluida que com o jogo do Donkey Kong. Ó. Ela é bem mais fluida. A Dixie. Ah, peguei de novo, nunca te pego, velho. Agora, como que dá save state aqui que eu não posso perder agora, mano? Tá. Vamos esperar um pouco. Então, deve ter alguma tecla de atalho pra ter save state aqui. Aí, salvou, beleza. Ô, caramba. Caramba, não posso perder a... uma vez aqui. Aqui, vamos salvar aqui. Não vai ter preciso salvar, mas tudo bem. Vamos lá. É, nem preciso salvar. Consegui pegar. Ah, vamos perder aqui, né? Tô com um monte de vida também, não tem muita necessidade. Uma hora, cara, uma hora de live, velho. Eu deixo as novas ainda. Ai, esqueci, mano, que tem bagulho aqui. Nossa, velho. Ah, não, não vou dar save state não, porque não vou carregar, porque não vou ter que pegar de novo, mano. Só assim mesmo. É tranquilo. Ó, com ela, ó. Bem mais tranquilo. Você não perde esse pó, né? A corda. Ó, pode voar aqui, ó. Não tem problema perder ela. Vou tentar passar a fase. Boa. O cachorro começou aqui pra variar. Peguei tudo, peguei. Oi! Volta. O cara vai parar.
ver se com a Geek será mais rápida. Vamos trocar pra ver. Ah, já perdi ela, eu quero ver, eu sempre perco aqui. Uma coisa que o Dig é mais rápida, mas eu vou ver com ela. É lento nessa parte aqui. Ah, bem mais rápido. Fica do cupom, ó. Beleza. É bem mais rápido, ó. Até some da vista. Opa, Fábio, boa noite. Fábio. Obrigado pelo apoio, cara, pela presença. Muito obrigado mesmo. Pegando uma hack aqui do Donkey Kong Country com a Deep no lugar do Donkey Kong. Cara, ficou bem mais fluida com ela jogando. Até a queda de frame aqui. Agora bem mais fluida, cara. Com ela. Mata tudo que as grandona e o pulo dela fica maior. Ai, caramba, deixa eu só falar. Deixa eu só falar, mano. Ai, caramba. Eu acho que o áudio do jogo tá bom, acho que a imagem também tá boa. Vamos trocar. É. Vou apertar o Y, ela não mata, mas ó. Vou pular. Ah, caramba, eu fui até só voar, não deu certo. Questão de treino. Quanto tempo eu já joguei aqui? Nossa, ainda nem uma hora. Gel, nossa, isso aqui é chato, hein? Puta, isso aqui com ela deve ser bom, hein? Agora que eu perco o sapo, cara. Ela vai ser bom. Eu acho que. Vamos pegar o sapo, vamos.
Ah, dá pra voltar. Dá pra voltar, ó. Vou pegar o sapo aqui de novo, ó. Não dá. Caramba, não dá, mano. Você perde o bônus, velho. Você perde o bônus, caramba. Olha lá. Tem que pegar o sapo, não tem jeito. Cara, você perdeu essa planta, essa fase aqui é dois palitos. Né? Não sei se é vantagem pegar o meio da fase sem o sapo. Você perde depois o sapo, mano. Na mãe aqui, mano. Ah, esqueci. Puta, consegui pegar o bônus, mano. Pelo menos isso. Peguei o bônus, já era. É o mais chatinho. E se você fazer isso aqui, ó. Pronto, já era. É o mais chato, era o bônus mesmo. Peguei tudo, peguei no chefão. Que é de boa. Devia mudar o chefe também, né? Mas o sprite foi só mesmo da Dixie só. O resto é continua a mesma coisa. O cara que fez isso, mano, ficou top demais. Ai, caramba. Vacilei agora. Vacilei muito agora. Olha o pulo dela gigante, velho. Eu esqueço, mano. Puta, esqueci. Uma, duas, três. E corre. Uma, duas. 3, 4. Eu esqueci essa parte. Mas tá bom. Deu 1h10 já, mano. Um save aqui. Aí. Eu não vou zerar não. Vou encerrar por aqui. Vou encerrar por aqui que eu dei 1h10, tá de bom tamanho. Beleza, queria agradecer aí ao pessoal que esteve na live. Obrigadão, gente, pelo apoio. Vou trazer mais hacks de DK agora. Tô descobrindo algumas hacks. Ó, essa aqui é a primeira vez que tô jogando, nunca queria jogar. Mas valeu pelo apoio de todo mundo aí. Valeu, galera. Até mais.